Ciro, não quero ser mal agradecida, não, que tudo foi muito bom pra gente, não é? Até onde eu sei, essa dona Vitória também foi muito boa. Você sabe que é, Ciro, que tem umas coisas que na minha cabeça não entra, que na minha ignorância não consigo entender. E uma coisa é essa de gente estranha, seja quem for, chegar pra filho meu e dizer, vem cá, faça isso, faça aquilo outro. Não gosto, Ciro. Sim, mas, de qualquer forma, isso não está acontecendo ainda. Não é? Depois, como vocês mesmos dizem, parece que a senhora está colocando o carro na frente dos bois, né? Porque não espera até amanhã para ver o que, que efetivamente, a dona Vitória quer com a Mariana. Mas, Ciro, se já disseram que é a informação da neta dela, vamos esperar o quê? Esperar para ver qual vai ser a reação dela diante da neta. Olha, eu acho que a senhora devia esperar para conhecer a dona Vitória. Realmente, antes de fazer um julgamento sobre ela. Quero conhecer, sim. Quero conhecer. Que se tem uma coisa que quero, é conhecer essa tal dona. Inclusive, para aproveitar e agradecer o dinheiro que ela mandou para as passagens, não é? É, sim, sim. Para lhe dizer um Deus lhe pague. Mas também para saber com que tipo de gente estamos lidando. O Ciro... Tem um homem aí querendo lhe falar. É um que eu já vi lá no escritório. Olha, o prazer é todo meu, entende? Eu sou Luigi. Luigi Collito, um seu criado. Encantada, Luigi. Sim. É, meu nome também começa com a letra Lê. Ah, Lê? Lê de Laura. Laura? Lala, para os da casa e os mais chegados. Ah, o meu é Didio para os mais chegados. Didio? Sim. Didio, mas que mancada, Didio. Com licença, senhorita, por favor. Mas que mancada que nada. Você não combinou para vir aqui, então não é mancada nenhuma. Não é mancada que eu dei. Esqueci que tinha marcado com você e marquei um jantar para esta noite. Ah, um jantar com alguma garota, não? Escuta, não. Põe a mão na consciência, Ciro, e veja bem o que é mais importante para você, entende? O futuro da empresa das cantinas ou esse jantar com essa garota? Ô, Didio, vamos fazer o seguinte, vamos dar uma lida rápida nisso e dá tempo ainda de eu apanhar a garota. Não, eu não concordo porque, olha, eu vim lá de minha casa até aqui, sabendo Deus o que eu fui enfrentando pelo caminho, não? E não para você me mandar embora em 10 minutos sem conversar, sem nada, né? Tá bem. Mariana, me faz um favor, Mariana. Claro, Ciro, diga lá. Eu tô aqui, Bruna, por favor. Está tão bonito, Luísa, que lindo. Gostou? Como? Nossa. Ah, sei. Mariana? Sim, um momento. Luísa, recado para você. Obrigada, mãe. Sou eu, Mariana. Pode falar. Mais um compromisso assim, de repente? Não, eu entendo. Tudo bem. Obrigada por ter ligado. Boa noite. Posso ver se eu adivinho? O Ciro cancelou o jantar. Não, aconteceu um imprevisto. Mas ele teve a gentileza de avisar. Você acha mesmo? O quê? Você acha que ele foi gentil? Não acho, não. Eu acho que ele não foi nem gentil e muito menos sutil. Ah, Luísa, pensa um pouco, poxa. Você se embonecar desse jeito, se arrumar todo esperando ele pra jantar... E ele nem ao menos liga ele próprio pra dizer que não pode ir? Ah, não. Acho que isso não foi nem um pouco gentil. E depois mandar a Mariana, justamente a Mariana, telefonar? Sei não, mas com essa bandeira que ele tá dando, eu acho que dá pra imaginar que imprevisto foi esse que apareceu, né?